Muito bem, a partir de agora, nós falamos aqui direto do Shopping Iguatemi, na cidade de Campinas, para acompanhar com vocês a noite que marca oficialmente a entrega do mais novo presente à cidade. Teatro Iguatemi Campinas, depois de muita expectativa, abre suas portas para recolocar a cidade no roteiro de grandes peças nacionais. Confere aí, ó. Começamos então nosso passeio conosco, João Colete, gerente geral do Iguatemi, que hoje recebe todos com uma das grandes novidades da cidade. É o dia de entregar o presente. É, hoje é o dia, hoje é o grande dia, né? Hoje é o dia de entregar esse teatro que vem sendo tão esperado pela cidade, pela região, trazendo muita cultura e muito divertimento aí pro pessoal de Campinas e região toda. É legal que depois de muitos anos, enfim, com Campinas tendo uma carência enorme de espaços culturais, de teatros, vem Iguatemi com um grande empreendimento como esse, que hoje se coloca entre os mais modernos do Brasil. Isso é verdade, isso é uma preocupação muito que a gente teve, né, com o Iguatemi. Pra fazer direito. Pra fazer direito, é o Iguatemi, DNA Iguatemi, né. Então, na verdade, são mais de 500 lugares, são 515 lugares, aí a gente tem N poltronas, tem as poltronas especiais, as poltronas para deficientes de locomoção motora. Então, isso que eu acho que é importante, a tecnologia também que a gente trouxe, a tecnologia de última geração, é a mais nova que tem, do mercado mundial, a gente encontra isso nos melhores estrados do mundo, além de ter um palco excelente, com abertura de ampla para visualização, curva para qualquer posição que você senta, a pessoa aí vai enxergar e vai ouvir da mesma forma da primeira pessoa até a última fileira. Então, esses detalhes que fazem a diferença no nosso teatro. Opa, então está entregue, Teatro Iguatemi Campinas, de portas abertas. Dica legal para você, ó. Noite de festa, Teatro Iguatemi Campinas. Quem não poderia faltar? Silvino de Godoy Neto aqui, ó, presidente do Grupo RAC, que veio prestigiar o evento. Aliás, é para Campinas um presente que o Grupo Iguatemi entrega hoje. É verdade. Um presente para uma cidade que merecia um presente como esse. Tão carente, hein? Tão carente e um berço, tradicionalmente, um berço cultural, terra de Carlos Gomes. Eu acho que Campinas ganha hoje um presente muito importante, um teatro de altíssimo nível tecnológico, um teatro importante. Eu acho que isso é um dia muito importante para Campinas em função de um acréscimo cultural à cidade. Devagarinho, Campinas vai se renovando, se atualizando, até porque o prefeito Jonas Donizete, inclusive, já falou do novo projeto do teatro que vai construir também, enfim, parceria com o governo do estado, tudo isso vai se juntando. É verdade, o projeto foi elaborado pelo arquiteto Carlos Brat, que é um projeto belíssimo, que vai ser, sem dúvida nenhuma, o maior teatro de Campinas. Então a gente fica muito feliz, eu que sou campineiro, nascido e criado aqui, e vi todo o desenvolvimento cultural da nossa cidade ao longo da década passada. Então eu fico muito feliz com a inauguração dessas casas. Realmente é voltar muito a ter orgulho, hein? Não tenha dúvida, voltar a ter orgulho por Campinas sediar, vai sediar bons espetáculos a partir de agora, que vem somar com todo o universo cultural da cidade. Aqui quem eu trouxe para conversar conosco, Ana Paula Fontana Curbi, gerente de marketing do Iguatemi, já há tanto tempo, e que hoje tenha o prazer e a honra de abrir as portas do teatro, depois de muita expectativa. Depois de 10 anos, né, de que esse lugar passou a existir, que foi quando a gente inaugurou a expansão, a gente tem a honra realmente de entregar esse presente para Campinas e para toda a região. Assim, é um privilégio fazer parte desse projeto. É realmente um privilégio poder entregar cultura de qualidade num lugar especial como esse para todo mundo, para os nossos clientes, enfim, é muito bom. E é legal que era um espaço que ninguém nem sabia que existia. De repente, para quem está de fora, do nada aparece um teatro desse tamanho para mais de 500 lugares. Exatamente, o cliente não tinha noção desse espaço, né? E para a gente é assim, não tem o... é sensacional. É um privilégio o grupo ter optado junto com a FEAC nesse investimento, né? Porque a expansão vem aí,
né? Quer dizer, já vai exigir um caixa grande. Exatamente. E tem toda uma particularidade para você conseguir, né, operar e trazer boas atrações e trazer programação de qualidade. Porque não é só construir o teatro bonito, enfim, e útil. Tem que mantê-lo, que é o mais difícil. Exatamente, tem que manter. Então, para a gente, realmente é um privilégio. Vai ser um privilégio se você nos der a honra da sua visita, porque tá incrível, não tá? Maravilhoso. E para começar em grande estilo, temos uma peça com Marcos Caruso, Perón Cordeiro, enfim, muito legal. Mas esses primeiros dias só, e a partir de agora vai ter uma grande programação. Isso. Todos os meses a gente vai ter uma peça com grandes nomes, de peso, de renome, que nunca tenha vindo para cá, que já até pode até já estar no circuito nacional. Quer dizer, a nossa ideia é colocar o teatro no circuito nacional para que as grandes produções realmente passem a frequentar a nossa cidade. Voltar a frequentar Campinas. De novo, né? E a gente também vai trazer, obviamente, que como mãe eu não posso deixar isso de lado, a programação. Defender a criançada. Exatamente. A partir de abril eu quero todos os finais de semana. A gente pretende trazer aí também uma programação de qualidade com produtores locais, produtores de fora, mas uma programação aí bem, bem diferenciada para as crianças. Campinas ressurgindo das cinzas, a parte cultural. Exatamente. Iguatemi fazendo parte dessa história mais uma vez. When we were very young, like butterfly, like a hot butterfly, yeah. Olha quem aqui, e o prestigiar o evento de hoje, prefeito de Campinas, Jonas Donizete, um grande amigo já há bastante tempo, e pela primeira vez vou conversar como prefeito, que honra, hein? Ô Gustavo, prazer é meu, você realmente é um amigo, uma pessoa querida que acompanha a nossa jornada, a nossa luta. A luta, hein? É. E agora Deus nos abençoou e o povo de Campinas com essa missão de governar nossa cidade, que nós temos nos esmerado para fazer o melhor por Campinas. Ah, que legal. E ele se colocou à disposição da cidade para fazer um grande plano de implantação nos primeiros 100 dias. É mais ou menos o que você esperava? Como é que está, Jonas? Gustavo, esses 100 dias nós já cumprimos dois importantes compromissos de campanha. Abaixar a tarifa social de água. Começar bem, não é? É. E também implementar o bilhete de integração de 1h30 para 2h no transporte coletivo. E estamos trabalhando para trazer de volta para Campinas esses investimentos como esse hoje, que é a inauguração do Teatro Iguatemi. Eu acho que Campinas precisa agora mudar um pouquinho o seu foco. Focar em entretenimento, lazer, cultura. Muitas pessoas hoje, elas fazem grupos para ir a São Paulo para assistir peças. Não que elas não possam fazer isso, mas a gente quer que essas pessoas... Mas não tem que ser obrigação, né? Que elas fiquem aqui em Campinas, que possam se divertir aqui. E eu vejo uma inauguração como essa, trazendo também as pessoas da região metropolitana, para se divertir, para aproveitar a cultura aqui em Campinas. Fechando então nosso passeio aqui direto do Shopping Iguatemi, na cidade de Campinas, está acompanhando a noite de festa, a noite de abertura do novo Teatro Iguatemi Campinas. Aqui um dos culpados aqui, ó, Carlos Gerichat Filho, presidente do Grupo Iguatemi, que hoje, junto com sua equipe, recebe todos. É o primeiro de uma série, pelo que eu estou sentindo, hein? Ah, com certeza. Acho que depois de cinema, de várias formas de lazer, o teatro entrou em Shopping Center para valer. É um belíssimo teatro que a gente fez aqui com esse investimento de quase 15 milhões de reais, 515 lugares, um teatro profissional. Eu vi o Caruso falando hoje, fico impressionadíssimo com a qualidade do teatro. E o que importa para Iguatemi é isso, fazer coisas primorosas e trazer... Fazer sempre direito, né? E aí levar para outras cidades também. Mas com certeza Campinas foi a primeira, porque a gente sabe que tem esse berço cultural importante, história cultural relevantíssima para o nosso estado. Então estou muito feliz. E um presente para a cidade, recolocar Campinas no roteiro das grandes peças teatrais. Sem dúvida, e acho que com enorme qualidade. Acho que o pessoal pode receber as melhores peças, os melhores artistas, e vai fazer muito bonito, com certeza. Ah, que legal. Vamos aproveitar e falar então do momento do Iguatemi. Temos o teatro, que é a grande atração do ano, mas temos também no final do ano, vai ser lançada a expansão, que também já é uma expectativa há algum tempo, né? Sem dúvida. Nós estamos aqui praticamente com o teatro terminando uma fase anterior, que foi a expansão de 2003,
né? Esse teatro era muito esperado e já estamos aí lançando aí mais 2 meses a expansão, que é a expansão enorme, né? Adiciona quase 1/3 ao Iguatemi e tem muita novidade mesmo, muita coisa bacana chegando a Campinas, que vai colocar Campinas, acredito eu, entre as 5 melhores mercados de varejo do Brasil. Carlos Alessati, filho, parabéns, boa sorte. Momentos finais, Teatro Iguatemi Campinas de portas abertas. Maravilha.